inicia e com ele novas expectativas, novos projetos e novos anseios de que tudo ocorra dentro do planejado. Assim, damos início à primeira formação de 2022 com o tema geral Educar e Encantar. Desejando a todos um ano de muito sucesso. Neste momento, convido a secretária municipal de Educação, professora Ângela Schumacher Schuh, para fazer o seu pronunciamento. Secretária, precisa ligar o microfone. Desculpe. Bom dia, professores. É com muita alegria que hoje nós estamos iniciando um novo ano letivo. O ano letivo de 2022, que com certeza em todos os nossos corações, né? Todos os corações de todos os educadores da rede municipal de ensino estão com aquela esperança de que este ano seja mesmo um ano com um novo normal, pode ser, já que a antiga normalidade a gente não sabe se nós vamos poder retomar, mas pelo menos um ano mais ameno, com mais realizações, apesar que, no ano passado, apesar de ter sido um ano muito triste, muito sofrido, com muitas perdas, mas também nós tivemos realizações. Realizações tanto pessoais quanto profissional. Isso é que eu acredito que faz com que o ser humano continue. E mais ainda, apesar de ter gerado tantas angústias, tantas incertezas, para nós, educadores, tenho certeza que cada uma de vocês não perdeu o amor, né, o foco na nossa missão, que é a missão de educar. A missão que nós escolhemos para que essas crianças sejam encaminhadas, acolhidas nas escolas e ajudadas e orientadas para que se tornem adultos conscientes, responsáveis e que consigam encontrar o seu lugar na vida, no mundo. Então, é com essa satisfação que damos início a mais um ano letivo, né? E que nós temos certeza, que na nossa rede nós temos um grupo de profissionais comprometidos com a educação no nosso do nosso município, a educação municipal. Nunca se falou tanto em acolhimento como nos dias de hoje. Nós precisamos, sentimos falta de um abraço, de um sorriso, de apenas um olhar amoroso, né? Generoso. E como nos dias de hoje, então, a gente está procurando iniciar esse ano com este olhar amoroso. No entanto, para nós acolhermos alguém, e segunda-feira, todos vocês, professores, que estão lá na linha de frente, nas escolas, nas nossas salas de aula, vocês também devem estar se perguntando por isso, né? Porque vocês estão se preparando para receber os nossos alunos. E por isso que a Secretaria de Educação, pensou
e escolhemos, né, como temática para a formação inicial deste ano de 2022, o tema, como a Ione já falou, educar e encantar. Pois acreditamos que para ter uma educação integral das crianças e estudantes, é necessário acolher, motivar e encantar os professores, para que eles possam também encantar os seus alunos. Por esta razão, foi a escolha da nossa palestrante de hoje, né? A professora, psicopedagoga Sandra Mara Bueno de Almeida, e que vai tratar com muita competência e muito entusiasmo também este tema para nós. Gostaria também de dizer da satisfação de ter você conosco, Sandra. Seja bem-vinda. Tenho certeza, Sandra, que tu vais, com todo o teu amor, né, pelo tema, com a tua formação e competência, tu vais também encantar. Secretária, a imagem congelou. Será momentos de um rico aprendizado. Secretária, a sua imagem agora saiu e a sua fala está cortando. A conexão aí não está colaborando. A secretária Ângela perdeu a conexão. Vamos aguardar mais um momento. Vamos dar continuidade. Assim que a secretária retornar, nós podemos dar a fala novamente a ela. Então, nós vamos, nesse momento, então, convidar a psicóloga do TEACOLE, a Taramis Sartório, para fazer uso da palavra. A fala é tua, Taramis. Não, a Aramis também vai falar. Meu nome é Daniela. Bom dia aos colegas professores. Estamos aqui direto do TEACOLE para falar para vocês da importância desse programa que chegou em Cachoeira do Sul em novembro do ano passado. Então, Cachoeira do Sul conquistou um centro macro-regional, né, de atendimento a pessoas com transtorno do espectro autista. E esse programa veio para somar para a nossa formação, pedagógica, o nosso conhecimento, a nossa qualificação técnica. Então, logo mais, vocês vão receber, através da secretaria, alguns convites para algumas formações. Então, para aqueles professores que têm alunos com autismo, para aquelas direções, para supervisão da escola, orientação, a gente vai fazer algumas capacitações, porque hoje a gente reconhece que são muitos autistas que estão em nossas escolas do município, e este programa veio para ajudar a qualificar, então, a nossa rede, a nossa prática pedagógica, da melhor forma possível. Então, a colega Taramias vai dar uma explicação breve sobre o programa. Olá, bom dia. Estava ali acompanhando o chat, bastante gente conhecida, coisa boa poder falar sobre autismo
da rede municipal de Cachoeira. É um grande sonho, não só meu, mas de todas as minhas colegas aqui do Teacolhe. Nós acreditamos no programa e nós acreditamos na mudança. Ontem nós fizemos a nossa primeira formação com monitores e profissionais de apoio, e eu falei para eles, e volto a falar para vocês neste momento, nosso objetivo enquanto programa Teacolhe é, em breve, encher a boca e dizer que em Cachoeira funciona uma inclusão eficiente, uma inclusão humanizada, e com muito orgulho poder falar isso, né? Este é o nosso trabalho e esse é o nosso principal objetivo com o nosso programa. Mas falando assim brevemente, o que é o programa Teacolhe? A minha colega Daniela está ali vendo as perguntas no outro computador, então quem quiser mandar algumas perguntas enquanto eu vou falando, fique à vontade. O que é o programa Teacolhe, então? O programa Teacolhe é um programa do governo, junto com os municípios, que vem com objetivos da gente falar, conscientizar e trabalhar sobre o transtorno do espectro autista, né? O que quer dizer isso? Cachoeira ganhou macro-regional, mas nós não vamos trabalhar só em Cachoeira. Nosso objetivo com a macro-regional Cachoeira do Sul é trabalhar em Cachoeira e mais 60 municípios. Obviamente, nós teremos um olhar mais aprofundado com as necessidades do nosso município, né? Por isso, vamos fazer formações específicas e em constância com monitores, professores de AEE, pessoal da assistência e pessoal da saúde, né? Um dos objetivos do Teacolhe é esse: propor aperfeiçoamento técnico. Então, nós aqui do Teacolhe somos compostos de uma equipe técnica, eu como psicóloga, a minha outra colega psicóloga, Sueli Santana, a Daniela como psicopedagoga, a Gabriele como fisioterapeuta. Todos temos formações em autistas, em autismo, e algumas de nós têm formações em ABA e no método TICS. Então, além desse aperfeiçoamento, essas formações que são dadas ao longo do ano, nós também temos o interesse de fazer grupos de estudo, estudos de caso. Então, depois a gente pode até passar o nosso e-mail individual para quem tiver interesse, para nos contatar, para entrar em contato conosco, porque o objetivo do Teacolhe é fazer o um matriciamento das redes, né? Não só da educação, mas temos outras formações e outras capacitações também com o pessoal da saúde, né? Com o pessoal da assistência, a gente já fez no começo do ano, com o pessoal da STAS, mas também de uma forma bem ampliada, né? Temos interesse de fazer com o pessoal da SAMU para falar sobre acolhimento, sobre acolhida, com o pessoal da Brigada Militar, com o pessoal dos bombeiros. Então, a gente tem o interesse de fazer um trabalho muito macro para a gente poder falar de uma forma tão humanizada sobre o transtorno do espectro autista, né? Esse transtorno que é tão importante, tão limitante muitas vezes. E para muitas pessoas aí é um transtorno muito difícil, né? É impossível hoje querer ser professor ou querer trabalhar com assistência, com saúde e não querer falar ou não querer saber estudar sobre o autismo, né? O nosso endereço, então, a Dani lembra que eu vou falando e as coisas vão se perdendo. A gente fica na 7 de setembro, tá? Pertinho do hospital. 440, né? 440. Então, a gente é um serviço de portas abertas. Vocês podem vir aqui das 8 ao meio-dia e da 1 às 5 horas. Sempre vai ter gente atendendo, a recepcionista, ou fazendo acolhimento, certo? Importante também lembrar que este trabalho é para vocês, é para professores, é para o pessoal da assistência, é para o pessoal que está na linha de frente neste atendimento. Então, fiquem à vontade, o serviço é de vocês, é para vocês, né? Volto a dizer que é super importante a gente falar e fazer a diferença na vida de famílias com autismo, porque as últimas pesquisas nos mostram que de 44 crianças, essa pesquisa foi feita ano passado, em 2021,
De 44 crianças, uma vai ser diagnosticada ou tem um diagnóstico de autismo. Então, quem não quer trabalhar com autismo, eu aconselho que não fique mais dentro da sala de aula, porque vai ser impossível não trabalhar, não ter um olhar respeitoso diante desse espectro, desse transtorno, que é muito delicado e tem nuances muito importantes de serem conhecidas, certo? Tenho certeza que vocês vão encontrar muitas crianças já com diagnóstico e muitas crianças que está em creches. Eu vi ali no chat que tem bastante gente de EMEIs aqui escutando hoje, né? Crianças que ainda não vão ter o diagnóstico, mas que vão ter sinais de alerta. E é de extrema importância que professores de educação infantil reconheçam estes sinais de alerta. Lembrando que a gente vem de uma pandemia, onde as crianças estavam isoladas dentro de casa e os pais muitas vezes não tinham ou não têm este conhecimento sobre autismo, sobre atrasos do desenvolvimento. A gente sabe que, infelizmente, às vezes o pediatra não informa ou não está a par também desses sinais de risco. Então, é de uma importância ímpar que o professor saiba quais são os sinais de risco do autismo e, melhor ainda, saiba como acolher essa família, saiba como olhar essa família e saiba como fazer uma inclusão eficiente dentro de sua sala de aula. É do nosso interesse, reitero isso. É do nosso interesse, reitero isso, que vocês venham aqui até o Terpoli, que vocês entrem em contato conosco, e é do nosso extremo interesse fazer formações individualizadas, formações com grupos menores, para que a gente consiga fazer a troca. Nós aqui do Terpoli acreditamos que a gente só aprende, só se forma quando a gente faz essa troca. Porque muitas vezes a gente vê muitas palestras, muitas falas, e sabe que a prática é muito diferente, né? Lembrando que crianças autistas, pessoas autistas são pessoas, independente de diagnóstico, né? Então, cada um é um universo particular, com as suas dificuldades, com as suas conquistas, com as suas, suas nuances diferentes uns dos outros, né? Então, quanto mais a gente conversar, partilhar, fazer estudos de caso, trazer as questões, mais tanto eu quanto vocês, como professores da rede, vão evoluindo neste processo de inclusão. Infelizmente, a gente tem um tempinho bem curtinho hoje, né? Já me avisaram várias vezes, olha o tempo. Porque falar de autismo, todos nós aqui do Teacolhe amamos esse tema, então não é por nada que a gente acolheu esta causa, não é por nada que a gente entrou neste programa. Nós todos somos apaixonados por autismo, apaixonados pelo tema, estudamos incansavelmente, todos os dias, né? Eu brinco que desde que eu inventei trabalhar com autista, eu não paro de estudar nem um dia na minha vida, e eu acredito que minhas colegas também não. Então, temos muitas condições de partilhar com vocês o nosso amor, o nosso afeto e, por que não, trabalharmos juntos para que essa inclusão aconteça de uma forma eficiente, humanizada e muito bonita no nosso município. Agradeço e desejo a todos vocês uma excelente formação. Obrigada, Taramis. Convido agora a Sandra Mara Bueno de Almeida, psicopedagoga clínica e institucional, e também palestrante e diretora da Incluir. Ela presta consultoria e assessoria de inclusão escolar e empresarial. Realiza palestras de sensibilização, conscientização, capacitação e treinamento. Ela vai abordar o tema O Professor Tá On? Buscando práticas que auxiliem no fazer docente, sem se desligar das necessidades emocionais do professor. A palavra é tua, Sandra.
Bom dia, Cachoeira do Sul. Bom dia, professores. É um prazer imenso estar aqui com vocês. Esse convite me deixou muito feliz porque eu gosto muito de falar com professores. Gosto muito porque a nossa área é uma área onde todo mundo dá palpite, né? Muitas vezes. E às vezes o próprio professor não consegue se expressar, né? Então, acho que o espaço para outro professor falar para professores é muito importante. Só para que vocês entendam um pouquinho da minha caminhada, bem rapidamente, eu venho de todo um histórico de escola pública, onde dentro da escola pública eu fui professora, eu fui supervisora, sou do tempo na escola, onde a gente fazia de tudo um pouco, né? Onde todo mundo se virava com o que desse, inclusive dei aula de português, de geografia, de história, sem ter essa formação, né? Foi ontem isso, tá, pessoal? Mas o que eu venho trazer para vocês aqui, então, e por isso estou trazendo essa abordagem de ter essa vivência, não é para me prender nas questões teóricas. Vou fazer alguma referência, mas eu venho falar daquilo que eu vivi, daquilo que eu faço, e principalmente do que eu vejo hoje como consultora, né? Eu já não estou atuando, já estou aposentada. Né? Então, não estou atuando como professora já há um bom tempo, mas sigo dentro da escola nesse acompanhamento das pessoas com deficiência. E a minha felicidade de ver o Tia Colli fazendo essa fala agora de manhã, nossa, é incrível, porque assim, ó, a solidão do professor é uma das coisas que atrapalha muito. Caminhar acompanhado é muito mais fácil. Quando a gente caminha com a companhia de alguém, tudo fica mais fácil. A gente consegue ir mais longe, a gente não sente tanto a caminhada. Então, assim, ó, parabéns, né, ao pessoal aí do Te Acolhe. Acolham vocês também o Te Acolhe, né? Porque às vezes a gente quer acolher, mas não consegue ser acolhido, que vale muito a pena partilhar o caminho, né? Tudo que a gente consegue dividir com alguém fica com certeza mais leve. Bom, eu vou falar sobre o professor Taon, por quê? A gente trocando ideias sobre o tema, né, e sobre essa questão do educar, encantar, sobre essa questão da afetividade que a secretaria está tão envolvida, se buscou fechar um tema onde se falasse de toda essa mudança que se tem neste momento de pandemia e, ao mesmo tempo, das necessidades individuais do professor, tá? O tema daqui a pouco, assim, você vai dizer, ah, alguma coisa pode estar meio solta. Não, não há nada solto. O que não tem é uma costura, como eu digo vocês, com alguma teoria, mas sim abordagens de quem viveu, de quem hoje vive como mais como observador e consultor, de algo que é preciso que se olhe, né? Que se façam mais algumas mudanças. Apesar de toda a tristeza da pandemia, eu acho que a pandemia trouxe para a escola uma mudança muito necessária, né? Alguns professores talvez até fiquem chateados com o que eu vou dizer, mas precisava esse cutucão para que o professor entrasse para a era da internet. Nossos alunos estão lá, ó, anos-luz na nossa frente, e o professor ainda no quadro de giz. Comecei a ficar muito feliz quando comecei a entrar em escolas, e vou dizer para vocês que no interior, mais do que em escolas mais na área metropolitana, encontrando quadros brancos. Porque não é possível que ainda hoje o instrumento do professor, o único instrumento do professor, seja um quadro de giz. Fiquei muito feliz quando comecei a ver escolas com salas com projetores, né? Com salas onde a mídia conseguiu entrar. Então, assim, foram mudanças, né, que já vinham acontecendo muito lentas, mas que a pandemia, né, disse, corre, agora sacode, que agora vai, né? E é uma mudança que nós não podemos perder. Então, assim, é preciso se atualizar. Hoje, quem não está sabendo lidar com a informática é um semi-alfabetizado, né? Eu muitas vezes me sinto semi-alfabetizada, que eles começam a falar, é uma outra língua que eu não consigo entender. Mas é uma mudança muito, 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 muito boa, tá? Eu vou abrir agora, então, o pessoal está reclamando que falta a minha apresentação, é que eu estou dando uma introduçãozinha agora que eu vou entrar de fato na palestra. Então, uns minutinhos para vocês que eu vou partilhar a minha tela com vocês aqui. Isso.
Deixa eu compartilhar o som também. Aqui. E vamos entrar, então, no nosso tema de fato aqui, que é... O professor está on? Por que está on? Né? O professor está ligado, de fato, em coisas que ele precisa e que o aluno precisa? Então, assim, a primeira parte eu vou falar mais do professor como profissional. E depois nós vamos entrar no ser profissional. Eu falo bastante rápido, qualquer coisa, me deem uma chamada aí, podem, o pessoal da secretaria pode me acionar por celular, meu filho está lá com o celular me assessorando, que eu retomo se for necessário alguma coisa. Então, vamos ver, professor Taon, tu está conectado com os teus alunos? Porque hoje a questão é conexão, não tem como fugir dessa situação. Ou eu me conecto, ou eu estou fora da rede, né? Não tem como dizer de outra forma. Ou eu estou fora desse mundo. O mundo hoje é o mundo da conexão, tá? Para a gente falar disso, eu vou entrar primeiro com um videozinho rapidinho, são 8 minutos, para a gente então abordar o tema.
Alguém se identificou? Pessoal, assim, ó, não precisa copiar nada, não se preocupe com nada, esse material vai todo para a secretaria. Esse videozinho está no YouTube, EZT, tá? Eu amo esse vídeo para a gente repensar o serzinho que cai na nossa mão, né? Somos todos, né, provavelmente oriundos desse planeta lá, que aqui a gente tem um momento em que ainda querem aquele modelo desse planeta de onde a gente veio, né? Claro que isso é uma brincadeira, né, pessoal? Mas assim, ó, eu vejo muito essa questão dentro da escola, de querer colocar todo mundo dentro da mesma caixinha, todo mundo dentro do mesmo lugar, o que não é possível. Somos todos diferentes, somos todos de essências diferentes, e mesmo criados dentro da mesma casa, dentro da mesma família, nós somos diferentes. Então, lembrar disso quando nós recebemos a criança, nós recebemos o adolescente, né, que somos diferentes. E ainda bem, porque é isso que faz esse nosso mundo aqui ser tão bom, né? O que faz o humano ter dominado o mundo, passado à frente, porque o homem das cavernas era praticamente um animal também, né? E aí, o que, que acontece? Como é que o humano toma conta da terra? Se tinha o leão, que era o rei da selva, né, que a gente até hoje diz que é o rei da selva, com garras, com aqueles dentes, todos os animais que tinham ali, por que o humano? Justamente por essa questão cerebral, onde nós conseguimos pensar e onde um pensa diferente do outro. Então, um ser foi lá, pegou o barro, viu que precisava alguma coisa para colocar o alimento, ele vai e ele forma uma cumbuca, né? Aí, numa dessas, ele esquece essa cumbuca na beira do fogo e o outro viu que ele vira uma cerâmica. Aí, o outro foi lá e pensa assim, não, mas se eu puser um cabo, alguma coisa, vai ficar mais fácil de eu pegar no fogo. E assim o humano evolui. É essa diferença que faz com que o progresso exista, né? E nós precisamos respeitar essa diferença. Então, ser professor é primeiro olhar para isso, tá? Em primeiro lugar, nós temos que olhar para isso. E aí, eu vou trazer agora algumas coisas, assim, onde eu acho que é imprescindível que o professor se ligue nisso. E algumas coisas das quais o professor também se desligue. Algumas coisas on e algumas coisas off. Então, vamos lá, vamos falar do ser professor.
Eu trouxe uma fala do Leandro Karnal, tá? De uma fala de fim de ano que eu busquei na internet do Portal Raízes, que eu acho que ela é indispensável de se pensar. Ela diz assim, ó: independente da minha ação, tudo muda. Tudo muda a todo instante. Tudo muda. É bom pensar nisso. E tudo mudando, eu posso ter duas opções. Ou a mudança passa por mim, ou eu a gerencio. Ou eu faço, ou ela fará por mim. Não importa, porque se eu ficar bem paradinho, a mudança continua, porque ela atinge até quem não tem consciência como pedras e plantas. Esta é a mudança. Precisa reconhecer isso, que pode ser um lema de vida. Mudar é difícil. Não mudar é fatal. Mudar é muito difícil, mudar hábitos, mudar relações, mudar propostas, mas não mudar é fatal. Então, disso eu venho falar muito para vocês, do quão é imprescindível a mudança sempre, independente de pandemia, de se está tudo bem, a mudança ela é necessária. Se eu não gerenciar, ela vai passar por mim. E ela vai mudar e vai fazer do jeito dela. Eu não vou ter participado disso. Até tem uma propaganda, eu acho que é Burger King, que fala da questão das eleições, onde as pessoas não escolhem, né? E aí vem o sanduíche de qualquer jeito e as pessoas começam a reclamar do sanduíche. Assim é a vida também, não é só com relação às eleições, onde se eu não escolher, alguém vai escolher por mim. Se eu não gerenciar a minha mudança, eu vou ter que segurar o que vier por mim. O que vier para mim. Então, assim, ó, há séculos que a humanidade vem tentando resolver os seus problemas através da doutrinação, da violência, ali do videozinho. Não, tem que ser assim, te encaixa, te enquadra. Isso não está funcionando. Só para trazer alguns teóricos, eu disse que eu não vou entrar na questão da teoria. Começa lá no Pestalozzi, em 1746 já se falava nisso, onde ele vem com a pedagogia do amor. Aí, vários outros teóricos, agora na atualidade, apesar de já ter desencarnado, Rubem Alves, eu amo aquele livro Ensinar Alegria. Eu acho que ele dá um up assim no professor. Ai, tá romantizando a educação. Sim. Se o romance não tiver em algumas coisas, a vida fica muito crua, fica muito dura. E o Rubem Alves, ele tem essa propriedade de trazer o romantismo, mas sem tirar o pé do chão. José Pacheco, Escola da Ponte, quem tiver a oportunidade de dar uma olhada. É outro teórico maravilhoso. E Samitiba também já nos deixou, fala muito da questão do amor, da afetividade, da importância de se lidar através do amor. Celso Antunes, Léo Freiman, é um cara novo. Se alguém não conhece, entra. Ele tem Facebook. Ele é um psicoterapeuta, eu acho que é psicoterapeuta, é psicólogo de formação. Maravilhoso, onde ele tem assim, ó, umas falas muito boas em relação a essa questão de que tudo passa pela afetividade. Então, vamos nos ligar o quê? Primeiro, o papel da escola mudou, né? Há bem pouco tempo atrás, a gente ia para a escola com 5, a grande maioria com 7 anos, não era nem com 6, era com 7, né? Eu sou da geração que foi para a escola aos 7 anos. A gente chegava lá como? A gente chegava lá aluno, né? É o Miguel Arroio, eu acho, que diz que antigamente iam alunos para a escola e hoje vão crianças, né? Nós ficávamos toda essa fase onde se adquire os valores morais, a gente estava dentro da família. Então a gente já chegava na escola com um perfil diferente. Hoje as crianças estão indo com 3 meses para a escola. Terminou a licença gestante da mãe, puf, está lá dentro da escola infantil. Então não tem como não olhar para isso, gente, que mudou esse papel. Quando eu falo dessa mudança, eu não estou dizendo que a escola tem que assumir todas as responsabilidades. Uma época eu fui diretora, na época diretora das creches, né? Eu que fiz a transição das creches em São Leopoldo para escolas de educação infantil. E uma das brigas era a questão de dar o banho na creche, né? Hoje, escola de educação infantil. E foi uma das coisas onde eu finquei o pé e disse não. Uma coisa é eu entregar o filho ajeitadinho, botar uma camisetinha limpa, uma roupinha limpa, mas banho a família tem que dar. Por quê? É a hora que eu vou olhar o meu filho, ver se ele não está com nenhuma marca, ver se ele não tem nenhuma pintinha que possa estar desenvolvendo, trazendo, né, uma catapora, alguma outra coisa, alguma alergia. Esse momento é da família. Então, tem coisas que jamais a escola vai assumir. E um deles é a formação moral da criança. Isso é para a família. A família tem que formar essa criança dentro das suas, dos seus entendimentos. Mas a família precisa compartilhar disso com a escola.
né? E aí a importância de se trazer mais do que nunca os pais para dentro da escola e buscar espaços onde a escola acolha os pais, né? A gente ainda tem em alguns lugares aquela escola que só chama os pais para reclamar. Não, eu preciso ter os pais sempre dentro da escola. Isso é um problema? É, a gente tem que gerenciar. Mas é preciso ter a família dentro da escola. Porque a família vai nos ajudar, e quando a família nos ajudar, e isso eu vou falar depois com os alunos, a gente tem que fazer isso com os alunos dentro de sala de aula, quando a família fizer parte dessa estruturação, vai amenizar tudo. Porque eu sou parte disso também, né? Não é a escola me impondo alguma coisa. Então, né? Quem eram os alunos e quem são agora? Os alunos, como eu disse antes, eram alunos, né? Eles vinham já com toda uma formação moral familiar. Respeita a professora. Olha, o professor sempre tem razão. Hoje, infelizmente, isso não acontece mais, né? Hoje, os pais saem para trabalhar, é uma corrida, porque assim, ó, avós trabalham, hoje bisavós trabalham, né? A gente vê bisavós. A família não tem mais esse tempo de estar com as suas crianças. Eu não sei como é que isso está funcionando aí em Cachoeira, né? Mas a grande maioria das escolas, as crianças precisam ir para a educação infantil em função de que não há quem fique com essas crianças, né? Neste tempo. E que bom, que bom. Vou ter que esperar um pouquinho, gente, porque como eu moro em casa, vai passar o caminhão aqui, tá? Bônus e ônus de morar na praia, né? Eu moro no Imbé já há um ano, então... Isso faz parte. Qualquer coisa, me avisem aí se der muito problema de barulho. Então, assim, ó, hoje, esses alunos, eles vêm simplesmente crianças. Então, nós precisamos fazer essa parceria com os pais para se decidir que escola eles querem para os seus filhos. É imprescindível que essa parceria se faça. Outra coisa muito importante da gente olhar quando a gente é professor: como é que foi a minha infância? Por quê? Parece que alguns professores esqueceram que foram crianças. Parece que alguns professores, às vezes, esqueceram que foram adolescentes. Eu não posso esquecer disso. Tá? A empatia é algo fundamental em qualquer relação. Numa relação de educação, ela fica muito mais ampliada. Então, assim, ó, quando eu estive nesse lugar de aluno, como é que era? Ah, mas é que eu, a minha família não permitia. Não, eu não estou falando do que a tua família permitiu ou não, do que a tua família dizia, mas do teu sentimento de estar naquele lugar. Porque o que que acontece? A gente acaba entrando num ciclo de repetição. E muitas vezes a gente sequer escolhe o que está repetindo. A gente simplesmente escolhe. Eu vou usar um fato, tá? De uma pessoa que eu estava em atendimento nessa consultoria, né? E a pessoa com diversas coisas... E acabou entrando algumas coisas pessoais, né, desta professora. Ela disse, por exemplo, eu não quero saber, tem coisa que eu já estou cansada, que é do meu jeito, e acabou. A minha filha casou e agora trouxe um cachorro, porque eu não deixava ter cachorro, porque na minha casa cachorro não entra. Né? Então, assim, era uma discussão, e até que eu fui indo trabalhando com ela, porque ela tinha várias coisas assim, bem difíceis de mudar, ela era bem engessada em algumas coisas com relação ao fazer pedagógico. E aí acabou entrando... essa questão particular dela, né? Porque eu trabalhava também com essa questão. E aí, até que eu fui, eu disse, tá, mas e por quê? Qual é o teu problema? Eu entendo, eu respeito, tu não gosta de cachorro, tá tudo certo, né? Mas de onde vem isso? Tu não gosta porque tu não gosta do pelo, tu não gosta do cheiro, o cachorro é limpo, o cachorro não é limpo, como é que é isso? Ah, eu não sei dizer, eu só sei que sempre foi assim na casa da minha mãe e assim na minha também. Ligou. Sempre foi assim. Então, muitas coisas a gente segue fazendo porque simplesmente sempre foi assim. Não pode ser isso. Eu preciso olhar por que é que eu estou neste lugar e desta forma. Tá? E aí eu vou usar uma parte da história da Alice no País das Maravilhas que eu gosto muito para exemplificar. A Alice encontra o gato que ri e ela vai e pergunta: qual direção deve seguir para sair daqui? O gato responde: isso depende bastante para onde você quer ir. E Alice diz o quê? Ah, não importa muito. O gato diz então, né? Então, qualquer direção serve. Eu preciso ter muito claro para mim essa questão. Onde eu quero ir? Por que é que eu estou fazendo? Por que é que eu estou nessa direção? Onde que eu quero chegar? Eu preciso fazer isso enquanto professor. Porque senão eu fico num fazer repetitivo.
Outra premissa que eu acho muito importante quando a gente fala da escola, a questão da disciplina vem muito forte, né? Então é outra questão assim com a qual eu me deparo muito. Lembrando sempre que para um adolescente, principalmente, é muito mais fácil ser o indisciplinado, ser o brigão do que ser o que não aprende. Então muitas vezes quando eu não aprendo, é muito mais fácil eu fugir pela tangente, né? Ah, eu sou brigão, porque eu sou o cara. Na verdade, não é nada disso, né? Não sabe o que fazer com não conseguir dar conta das questões escolares. Eu ouvi essa frase, não sei dizer para vocês de onde exatamente ela vem, ela está na minha vida há muito tempo, tá? E ela diz assim, ó, a indisciplina é filha legítima da permissividade com o autoritarismo. Eu preciso estar muito ligada nisso dentro de uma sala de aula. Quando a indisciplina vem, o que que está acontecendo? Muitas vezes é isso, sabe? Assim, ó, a família está naquela, não, porque não pode isso, não pode aquilo, daqui a pouco está cansada, assim, ai, faz o que tu quer. Isso, gente, é o pior gerente da indisciplina. Tá? Disciplina não é autoritarismo e disciplina não é permissividade. Eu trabalho muito com a deficiência, então assim, ó, a permissividade amplia a deficiência imensamente. A permissividade amplia qualquer comportamento inadequado. Uma criança com TDAH, por exemplo, ela precisa muito da disciplina. Porque se eu sou permissiva porque ela me cansa, tá? Eu não consigo segurar mais. Então, tenho isso muito, muito forte, ó. A indisciplina é filha legítima. Eu gosto, até botei trocado aqui, eu gosto do autoritarismo com a permissividade. Eu não posso ser autoritário e depois permitir. São duas coisas que eu preciso chegar num meio termo. Nem autoritário, uma coisa é a autoridade, que nós vamos falar depois. No próximo tema. Outra coisa é autoritarismo. Uma coisa é nós estabelecermos combinações, nós termos regras, e outra coisa é permissividade, outra coisa é autoritarismo. Meio termo aí. Então, vou falar sobre autorizar-se. O que é autorizar-se? Eu me autorizo a entrar na vida do outro. Né? Aqui mesmo, hoje, nesse momento, daqui a pouco tem assim, ah, o que essa mulher veio falar aqui? Ai, quem é essa mulher? Talvez eu não consiga entrar, né? Não consiga me autorizar perante algumas pessoas a falar sobre isso. E assim é na nossa vida diária. Por exemplo, alguém chega para nós e diz assim, chega para mim e diz assim, Sandra, olha, tu já viu aqui, eu vou dizer, ah, tá me dizendo isso? Vou pensar. Outra pessoa vem e me diz a mesma coisa, né? Ô, Sandra, tu já... eu vou dizer, mas quem é essa aí para me dizer? Essa pessoa não está autorizada. Isso a gente faz com a mãe, com o pai, com os irmãos, com a diretora da escola, com a supervisora, com a minha colega. E os alunos? Nós temos que nos autorizar perante os alunos. Como que eu faço isso? Se ligando em todas essas questões que eu tenho falado agora. E principalmente através do respeito. Sem respeito, ninguém se autoriza. Para que eu autorize alguém a entrar nas minhas questões, eu preciso de respeito. Tá? Lembrando sempre, ó, essa é outra frase que eu gosto comigo, ó, gosto muito que eu trago comigo. O que fazes comigo hoje mostrará como deve ser amanhã. Ah, tu tá falando das crianças? Não, tô falando de nós mesmos. Quantas vezes a gente diz assim, ah, então é assim que funciona, fulano vai ver agora, pois agora vai ser diferente. A gente faz isso com o que fazem, né? Então, o que fazem comigo hoje me mostra como eu vou agir amanhã. E isso, para uma criança, para um adolescente, pessoal, é assim, ó, extremamente importante. As crianças e adolescentes estão ficando muito mais tempo dentro da escola do que em casa. E até porque muitas vezes, quando eles estão em casa, eles só estão em casa. Tu estar com um monte de gente não significa que tu esteja incluído. Tu chega nas famílias, cada um serve um prato, senta num canto, vai para o outro. Antigamente, uma TV, todo mundo sentava na frente da TV. E aí a família dizia assim: ah, olha, vocês estão vendo isso. Hoje não. Cada um está com a sua TV, a gente nem sabe o que que estão assistindo, deixando de assistir, vendo ou não vendo, cada um com o seu celular. Então, gente, a escola é o lugar. A escola, pessoal, é o lugar de eu mostrar isso diferente. Por isso eu tenho que estar também conectado com esses pais, né? Porque o ser que vai sair dali tem que estar de acordo com as questões da escola e com a questão das famílias também, né? Com os valores morais dessa família.
Faça combinações com a turma, para que eu possa mudar a coisa, faça combinações. Eu não posso chegar dentro de uma sala de aula, principalmente com adolescentes, né? E mesmo com a criança pequena, e simplesmente querer impor regra. Às vezes a criança não consegue nem entender a regra. Ah, mas com criancinha pequena, faz regra sim. Cada vez que vai acontecendo as coisas, vai combinando com eles. Eles não sabem ler, posso fazer até um cartaz de regras. Faço com gravuras. Eu trabalho isso muito com pessoas, com deficiência intelectual que não sabem ler. A regra vai em figuras. Combina com eles. Como é que funciona a hora do banheiro? Como é que funciona a hora do lanche? Como é que funciona a hora do brincar? Que dia pode trazer brinquedo? Bota lá que dia. Olha, hoje não pode trazer brinquedo. Trouxe o brinquedo para a mochila, não é o dia, tá? Se a mãe não soube cuidar lá, eu vou ensinar para ele. Olha, nesse dia que tu pode. Então, nós vamos olhar que dia que tá e nesse dia tu pode trazer o brinquedo. Combina. Combina, não simplesmente tira. Às vezes eu não consigo entender a regra. Como muitas vezes a gente não consegue entender alguma regra que está dentro da escola e daí simplesmente não combina, né? Esse é uma dificuldade que eu vejo em alguns professores também, sabe? Às vezes a gente faz uma reunião, faz combinações e o próprio professor não cumpre, mas depois ele quer que o seu aluno cumpra lá. Gente, se a gente fez uma reunião e fez combinações com o grupo, essa combinação só pode mudar em outro momento coletivo. Por quê? Se todo mundo sabe ler, se é só para mandar uma regra, manda por escrito. Manda por escrito, assina embaixo que está ciente, acabou. Isso é autoritarismo. Autoridade se faz através da fala, do respeito, da combinação. E isso não é só para nós. O que nós queremos para nós temos que querer para nossa turminha pequenininha, sabe? Ensinando, mostrando, clareando as nossas regras. Estou preocupada com a hora que eu falo, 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 né, pessoal? Mas vamos lá. A plateia. Por que que o botãozinho está vermelho? Eu preciso desligar a plateia. Sempre que se trata de lidar com criança, com adolescente, e até a gente mesmo, né? Ninguém gosta de ser chamado atenção na frente dos outros, né? Ninguém gosta de ser repreendido na frente dos outros. Sempre que eu chamo atenção, que eu tenho alguém que está saindo fora das nossas combinações, se eu faço isso na frente da plateia, além de constranger a pessoa que está tendo a sua sendo chamada atenção ou a criança, eu às vezes deixo ela de um jeito que ela se sente obrigada a contrariar. Tá? Uma criança mimada que tu chama atenção na frente dos outros, que ela olha, ela vê que tem gente, ela vai fazer dobrado. Ela vai fazer dobrado. Eu lembro de uma cena do meu filho quando era pequeno, meu mais velho vai fazer 39 anos já agora. Então, isso é há muito tempo atrás, salgadinho, Elma Chips, não tinha em cada esquina. Né? Tava começando assim essa época dos porcaritos, como eu passei a chamar. E aí nós fomos no mercado e nós tínhamos a combinação que se comprava na sexta, que se comprava e que só se comia no sábado ali, né? Que era o dia que ele podia então sair, não comer a comida saudável. Eram regras, né, da nossa casa. E aí nós compramos, estava guardado para o sábado, e nós fomos na padaria, assim, na esquina de casa, buscar só o pão, aquela coisa para o café do dia. E quando nós entramos, uma daquelas, eles tinham umas estantes, assim, que era só dar uma chips, aquilo chamando a atenção, né? Imagina, ele entrou, os olhos arregalados, e ele foi. Eu disse, não, tu lembra que nós compramos ontem? Tá lá em casa, e qual é o dia de comer? Bom, eu sei que foi, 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 e ele fez menção que ia se jogar no chão, eu digo, olha, eu estou indo ali para a fila do pão. Eu não vou comprar, vai ser amanhã, né? E saí, não dei plateia. Ele devagarinho veio para minha mão. Quando eu vi, ele estava, claro, eu com o canto do olho, né, para não perder ele ali, apesar de que era uma padaria pequena, né? Ele veio e se segurou na minha mão. Daqui a pouco ele olhou e disse assim: é amanhã, né, mamãe? Eu disse: isso mesmo, é amanhã. Então, assim, ó, se eu desse plateia ali para ele começasse a fazer um discurso ali na frente, não ia funcionar. Isso é com toda criança. Então, a plateia precisa ser desligada em alguns momentos, né? A plateia é importante, que nem agora, por exemplo, a minha plateia está fazendo imensa falta, porque a plateia me traz energia para eu seguir na palestra. Eu, através dos olhares, eu consigo ver se a palestra, se o pessoal está gostando, não está gostando. Isso, para mim, hoje, a plateia teria que estar muito on para mim aqui na minha frente, né? E eu não tenho isso, até porque, como eu estou com a apresentação aberta, eu não consigo ver comentário nenhum neste momento. Então, tem momentos em que a plateia tem que ser desligada. E esse momento onde eu vou chamar a atenção de alguém, onde eu vou contar um exemplo bem rapidinho. Nós tínhamos uma turma, uma professora assim bem
autoritária, e ela estava com várias dificuldades com os alunos, a ponto de eles um dia levarem para dentro da sala de aula uma racha de lenha escrito A Mansa Velha. E virando, tinha uma outra frase que eu morro de curiosidade de saber o que tinha ali, mas eles riscaram, acho que a turma inteira entendeu que era melhor não, né? Que ninguém soubesse, e ninguém me contou, eu não sei até hoje, isso já faz uns 15, 16 anos, mas a turma inteira se combinou. E assim, ela teve um surto na frente da plateia, e alguém disse para ela assim, que tu te acha a última bolachinha recheada do pacote. E ela pôs as mãos assim, e disse assim, eu não me acho, eu sou o outro que tu lá de trás. Ih, mas tá mofada. Então assim, ó, a plateia não dá. Sabe? Se ela tivesse deixado de lado, né? Daqui a pouco até faz que não vê. E vamos seguir adiante. Porque isso não vai funcionar nesse momento. Aí sim, depois, ou abrir um momento para conversar. Olha, vocês querem conversar sobre isso? Sabe? E se não sabe como lidar, buscar ajuda para lidar. Né? Mas não dá para despertar a plateia. Então, cuidem, cuidem. Plateia, se não tem plateia, não tem artista, tá? Não tem show. Outra coisa que eu acho muito importante se ligar e que é uma das grandes complicações da escola. Ah, está saindo do tema. Não, não, não. Estou trazendo o caderno completo porque eu penso na questão do professor se repensar. Ah, mas por que o caderno completo? Nossa, seguido. Ah, porque ele não tem o caderno completo. Ah, porque ela não tem o caderno completo. Ah, porque ele não tem caderno. Gente, caderno vai para o lixo no final do ano, tá? O que importa é o que ficou aqui. O que eu internalizei. Até porque a aprendizagem é muito, muito diferente de aquisição de conhecimento. Uma pessoa com síndrome de Asperger, por exemplo, adquire muito conhecimento, mas não consegue botar em ação. Ele precisa de ajuda para colocar em ação. Então, isso não é aprendizagem. Aprendizagem é quando eu internalizo o conhecimento. E esse conhecimento muda o meu fazer, muda as minhas atitudes. Então, assim, ó, caderno completo para quê? Pode ter o caderno completo? Pode, pode. Se esse caderno servir de local de pesquisa, servir de instrumento de pesquisa, tá? Não vou me ater muito aqui, porque isso é muito uma questão da educação infantil, mas acho importante trazer, porque eu estou vendo os professores ali, naquelas crianças cruazinhas e os professores já em cima de um caderno. Gente, ainda mais na era da internet, esquece um pouco o caderno. Pensa naquilo que vai para dentro. E tudo que é concreto é muito mais aprendido. Tudo que eu vivo, eu, de fato, internalizo e aprendo. Então, essa é outra mudança que tem. Eu me apavorei muito, gente, quando eu comecei a ver a educação infantil, no que a gente chamava de pré, antigamente, com caderno. E pedindo caderno, e caderno, e caderno. Disse, gente, o que vocês vão fazer com caderno? Conteúdo é importante, ele é importante, mas o conteúdo não tem que necessariamente passar pelo caderno. Ele tem que passar pela vivência, eu preciso viver isso. Tá? A letra cursiva, meu Deus, tem que escrever. A cursiva é super importante, ela é rápida, ela nos dá agilidade na escrita. Eu sofri porque eu queria chegar na quinta série para escolher a minha letra. Hoje, no tempo da internet, quem escreve com letra cursiva? É importante aprender, sim. Mas o que, que é importante para que o meu aluno, de fato, domine o conhecimento a ponto de ele virar aprendizagem? Conhecimento pelo conhecimento? Caderno completo só para encher as folhas, para estar bonitinho, cheio de figurinha? Sinto muito. Tá? Quando copiar? Isso é outra coisa. Tem que copiar, tem que copiar. Aqui eu tenho um fato bem relevante. Eu alfabetizei muitos anos. E normalmente, assim, eu tive... era uma coisa que eu amava fazer. E eu, normalmente, em maio, a minha turma toda lia. E num desses anos, uma mãe veio para mim muito preocupada, porque o filho dela não tinha quase nada no caderno. Era maio e o filho dela não tinha quase nada no caderno. É, e o filho do vizinho estava com o caderno cheio e ela estava, nossa, preocupada. Eu disse, ah, legal, o filho do vizinho já lê. Ah, ele está começando. E o teu filho? Sim, o meu filho já lê. Eu digo, então, por que que tu quer o caderno? Né? Outra coisa, para que copiar o que já está no livro? Isso eu vi agora, gente, durante a pandemia. Professores mandando copiar do livro. Eles trabalhando via internet, copiando do livro. Se já está no livro, para que copiar? Ensine o seu aluno a ser pesquisador. No meu caderno, eu vou colocar aquilo que eu vou olhar depois para relembrar o que foi trabalhado e para me ajudar a ir para frente. Então, assim, ó, muito, muito importante. Tenho que aprender a copiar, sim, mas tem que ter um motivo.
Volto lá para o quadrinho da Alice. Para onde eu quero ir? Se eu não sei para onde eu quero ir, qualquer direção serve. O que que a prova aprova? Isso é outra coisa muito forte ainda na escola. A prova. Eu sou do tempo, cachoeira não tem, né, gente? Mas eu sou do tempo que dizia assim, agora eu quero ver, fulano não estudou, ele me aguarde aí, porque eu vou pegar ele na prova. Ele vai se ralar. Gente, prova não é isso. A prova, na verdade, o primeiro avaliado numa prova é o professor. O que que eu consegui passar pelo meu... mas o fulano não estudou, mas o fulano não quer nada com nada. Tudo bem, eu entendo perfeitamente isso. Qual é o meu papel de professor? Lembrei que quando a professora Ângela, secretária de Educação, falou exatamente disso, do despertar o desejo, do encantar. O meu papel como professor não é ensinar ninguém. O meu papel como professor é despertar o desejo de aprender. Né? Eu fui aprender equação numérica na faculdade, quando eu cursava pedagogia, que eu fui fazer a cadeira de matemática com a Gelsa Knizhnik, um anjo que caiu na minha vida. Eu não sabia para que servia uma equação numérica. Descobri que dá para fazer o orçamento de uma casa. Fui descobrir lá na Unicinos, na faculdade. Então, pessoal, não adianta o meu aluno me trazer uma equação numérica certa ali na prova se isso não transformar a vida dele. A prova, ela tem que servir para mim, enquanto professor, olhar o que, que eu tenho que retomar, como é que eu tenho que refazer. Ah, o meu aluno não quer nada com nada, eu preciso chegar nesse meu aluno, eu preciso me autorizar a chegar nele, eu preciso despertar nele o desejo de aprender. E isso lá desde pequenininho. A escola pode matar um sujeito, ela pode não matar o ser ali, não matar a pessoa, mas o ser, a escola pode. Muitos talentos, muitas vezes, a escola mata em função dessas questões. Porque esquece que não é só devolver. Eu não como, a Alicia Fernandes que dizia, dizia assim, ela já desencarnou também, eu não posso comer uma maçã e se eu vomitar, não vou vomitar a maçã inteira. A maçã eu preciso comer, ela tem que descer para o meu aparelho digestório e ela tem que se separar aqui dentro e cada coisa ir para o seu lugar. Assim é a aprendizagem. Ela precisa entrar, eu preciso internalizar. E aqui dentro ela tem que se separar para todas as minhas questões, para que eu coloque ela no lugar onde ela vai mudar a minha forma de agir. Aí eu estou aprendendo. Fora isso, é só aquisição de conhecimento. Outra coisa muito importante no ser professor, que o professor tem que se ligar diariamente. Não aumente a sua voz, melhore seus argumentos. Lá com os pequenininhos, sim... Sabe? Onde eu tô gritando. Às vezes essa criança já vem de um lugar onde aumentar a voz e é o único jeito que ela aprendeu é que alguém grita com ela. Né? Quando a gente grita, quando a gente bate, é porque a gente não tem argumento. Então, assim, ó. Antes, e isso, inclusive, a gente tem que ensinar a criança que bate, a criança que grita, que a gente argumenta, que a gente não grita, que a gente argumenta, que a gente não bate. Né? É algo de se ensinar lá de pequenininho. Então, não aumente a sua voz. Melhore os seus argumentos. Bom, agora nós vamos falar do ser, professor. Não do profissional. Do ser que está aqui dentro. Do ser humano. Tá? Eu sou um pouco debochada, tá, pessoal? Porque eu acho que algumas coisas acabam ficando tão pesadas que se a gente não fizer um xiste, né, não fizer uma brincadeira... Então, assim, ó, eu não tô me vendo na tela. Se eu virar um mico aqui, tá tudo certo, tá? Me perdoem, eu não tô me enxergando. Eu tô com a tela aberta, isso não permite com que eu me veja na imagem. Mas é bem isso mesmo que eu quero, que a gente consiga ter um momento mais descontraído agora com algumas questões que a gente vai trabalhar. Então, o ser professor... Opa! Estás conectado contigo mesmo? Qual foi a última vez que tu parou para pensar na pessoa? Né? Eu não sei quantos são homens, quantos são mulheres aí, mas a gente, principalmente a mulher, ela se envolve com tantas coisas em volta. A gente ainda vive um momento em que a mulher trabalha o dia inteiro e chega em casa e tem que dar conta da casa. O marido trabalha o dia inteiro, ele chega em casa, joga as coisas para cima e diz, trabalhei hoje. Até a mulher que não trabalha ainda sofre com isso. Porque ela não trabalha na rua, mas ela trabalha em casa. O marido chega, descansa do trabalho. A mulher, a dona de casa, segue cuidando da casa.
até a hora de dormir. E às vezes dorme trabalhando porque a cabeça não para. Então, assim, ó, tá conectado contigo mesmo? Como é que tu tá nessa situação? Quando a gente viaja de avião, o comissário de bordo, não é mais aeromoça, agora é comissário de bordo, vai lá para frente e numa determinada fase da fala de instrução, ele diz assim: em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão à sua frente. Primeiro, coloque a máscara em você. Depois, ajude quem está ao seu lado. Como assim? Primeiro, boto em mim e os meus filhos, se eu estou com os meus filhos. Gente, quem não estiver respirando, não ajuda ninguém. Não cuida ninguém, não ensina ninguém, não faz nada com ninguém. Então, eu preciso estar bem. E aí, um papel importantíssimo da direção das escolas, de cuidar dos professores, de cuidar para que nós, professores, estejamos bem para conseguir atuar com as nossas crianças e os nossos adolescentes. Então, quanto tempo faz que tu não te conecta contigo mesmo? De saber, né, por onde tu vai começar, o que que tu precisa mudar? Certo? Eu preciso que tu te conecte contigo mesmo, eu preciso me conectar comigo mesmo para que haja qualquer mudança. E aí, então, eu vou perguntar para vocês, por onde que a gente começa? Pela autocrítica. Como assim pela autocrítica? Né? Isso aqui? Deve ser horrível me olhar, caçar defeito e perceber que o chuchuzinho aqui não tem. Inclusive eu tô assistindo em 4K, você jogando esse veneno em meu bem. Cuidado pra não engolir, se engasgar. Toda vez que eu passar, não é minha culpa não, mas eu nasci pra incomodar. Tu vai ter que me engolir, aturar. Vai ter que me engolir. Gente, você já parou para pensar que tudo que a gente engole pela boca, por onde sai depois? Eu prefiro que ninguém me engula, né? Sabe lá por onde é que ele vai ter que me pôr para fora depois, né? Então, assim, ó, o que que é autocrítica? Quando eu tô falando de autocrítica, não é para ficar aqui me dando chibatada, ai, porque eu tô fazendo tudo errado. Não, não é isso. Mas aquele momento em que eu paro para olhar o que não tá legal. Aquele momento em que eu paro para revisar minha vida e ver o que que eu não quero mais, tá? E não estou dizendo assim que isso aí é para pegar e agora eu atiro tudo e vou ao mundo. Não é essa a questão, né? A questão é o que que eu preciso transformar para de fato viver a minha vida na plenitude. A gente se enfia às vezes num buraco e a gente não consegue olhar para o lado. A gente está sufocado, a gente está sem ar e não sabe o que fazer com isso. Por nossas escolhas. Porque até quando eu escolho não mudar, como diz o Leandro Karnal, a mudança está passando por mim. Então eu preciso fazer a minha autocrítica ou a hipercrítica. Quem sou eu? Como é que eu estou? Qualquer coisa que aconteça, qual foi a minha colaboração? Às vezes a minha colaboração foi não fazer nada. Como assim? Mas eu estava lá que eu tinha. Não, às vezes fazer nada, eu estou colaborando também, né? Então, autocrítica. É eu me olhar de fato, não para me açoitar e para me penitenciar, mas para que eu possa ver e escolher, né? Tenha onde eu possa ver o que que eu quero, para onde que eu quero ir, como diz lá na Alice, que direção eu quero tomar. E aí nós vamos falar de algumas questões, e a primeira dela é a Síndrome de Gabriela. Vocês conhecem? Acho que conhecem. Eu nasci assim, eu cresci assim, e sou mesmo assim. Você sempre assim, Gabriela. Sempre Gabriela. Quem me batizou, quem me nomeou, corpo me portou. É assim que eu sou, Gabriela. Sempre Gabriela. Sou um must. Para que mudar? Tá assim de Gabriela, né? Quem conhece uma Gabriela aí? Né? Não conhece nenhuma, cuidado. Pode ser que seja a tua, Gabriela. Né? Não conhece nenhum, toma cuidado. Gente, quando uma criança diz assim, eu sou assim, né? Primeiro que o eu sou, né, é uma coisa que era uma resistência muito dos professores, por exemplo, nos pareceres descritivos. Né? Tanto como quando eu atuei como supervisora, quando eu atuei como diretora, eu tinha essa coisa, esse ranço de ah, fulano é assim, fulano. Não, fulano está, fulano parece. Por quê? Quando eu digo que fulano é assim, eu estou instalando nele
a síndrome de Gabriela. Aquilo que tem se falado muito aí das crenças limitantes. Eu sou assim, né? Vai ter que me engolir. Gente, não dá para ser assim. Eu preciso olhar para mim e ver o que, que eu preciso mudar, porque quem mais sofre nessa história é a Gabriela. É a Gabriela porque está olhando para os outros e está vendo que os outros estão tendo que engolir. Né? É o que eu disse, me engoliu, depois como é que fica? Aguenta o resultado, é mal cheiroso, é bem mal cheiroso. A gente pode até entrar perfumado, mas a gente sai bem mal cheiroso dessa história. Então, assim, ó, pensar nisso. O que que eu preciso olhar? Tá? Vou falar de outra síndrome, porque depois eu vou chegar em algumas outras questões aqui para auxiliar, para clarear um pouquinho mais aqui. Síndrome do gato de botas. Quem conhece? Né? Essa carinha assim, vamos ver, eu acho que vocês conhecem. Pobre de mim, ainda ontem eu ouvia de alguém. Quem não conhece, né? O sujeito já chega de manhã e diz, ai, meu Deus do céu. Ai, meu chefe, o que, que eu faço? Gente, a vítima, tu conseguir, tu conquistar qualquer coisa pelo vitimismo é a pior coisa. Tu querer que alguém modifique a sua forma de agir contigo pelo vitimismo é a pior coisa. Um, tu quer que o outro te engula. No outro, tu quer que ele simplesmente te olhe assim, te pegue no colo e que tu não precisa fazer nada. Eu não posso, gente. A vítima acaba sempre sendo mais prejudicada. Porque eu não acredito que alguém seja feliz querendo que o outro tenha pena, sabe? A própria questão de alguém que às vezes não quer desmanchar um relacionamento, né? Ah, porque se não for, não ficar comigo, não vai ficar com ninguém, vai ver. Aí começa o vitimismo, começa a fazer coisas para que o outro fique pela pena. Eu estava assistindo a novela, essa nova que tem, onde a moça tentou o suicídio ali, né? Claro que nós não estamos falando disso aqui, mas é um exemplo bem claro, onde quer que as pessoas olhem para ela através da pena. Os olhos da pena, gente, é difícil. Uma coisa é tu ter uma pena temporária daquele momento em que a pessoa está passando. Outra coisa é tu ter que viver com pena de alguém. Não é bom nem para quem vive com pena e muito menos para a vítima, tá? Alguma coisa está bem errada. Eu não posso viver nesse pobre de mim. E a gente, professor, faz muito, né? A gente, inclusive, escuta até professor. Ai, pobre de ti. O que é que tu faz? Sou professor. Pobre de ti. Ah, o que é que tu fez na faculdade de pedagogia? Ai, pobre de ti. Como assim? Eu fiz pedagogia porque eu escolhi. Eu fiz o magistério porque eu amava. Eu fiz a pedagogia porque eu amo ser pedagoga. Né? Eu amo esse trabalho que eu faço. Ah, que depois a gente vai falar disso também, mas também não é sacerdócio, tá? Eu quero remuneração, a gente precisa entender disso. Ah, isso é uma questão histórica, mas não é o caso aqui. Mas eu não posso entrar nesse papel de vítima. Coitados dos professores. Aliás, a pandemia foi algo que mexeu com a valorização dos professores, né? Porque as famílias tiveram que ver a diferença que faz um professor, a falta que faz um professor, né? Nós precisamos sair desse papel de vítima, inclusive com relação à nossa profissão. Nós não somos vítimas, não. Nós fizemos uma escolha. E gostando ou não gostando de ser professor, nesse momento eu sou o professor. Eu estou professor, eu estou professora. Eu escolhi estar neste lugar. Então, posso procurar fazer outra coisa, não tem problema nenhum. Mas enquanto eu estou nesse lugar, eu não sou vítima. A escolha é minha. Ah, mas eu não tenho outra alternativa. Bom, mas a escolha ainda é tua. Então, só tomar uma aguinha, pessoal. Reinvente-se diariamente. Como que eu me reinvento diariamente? Rivotril, frontal. Frontal com Rivotril. Rivotril, frontal. Frontal com Rivotril. Lexotan, Lexapro, Lexotan, Lexapro, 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 Lexapro. Gente, me dói muito, me dói imensamente ver professores. O professor não é Lexotan tanto, não sei como é que tá agora, assim, porque eu não tenho esse contato tão direto com a escola. Mas era tô chamando de Florentina, é a Fluxetina, que numa escola que eu trabalhava, eles chamavam de Florentina, inclusive, né? Por causa da música, aquela do Tiririca, Florentina, Florentina, era bem naquela época. A minha amiga Florentina era Fluxetina, gente. Pessoal, não existe uma pílula mágica
que eu tire do pacotinho, ponha na boca de alguém e diga assim, ó, toma aqui, ó, agora tu vai gostar do fulano. Toma aqui que agora tu vai ser feliz com o que tu tem. Toma aqui agora que tu não vai ver defeito no teu marido. Toma aqui agora que o que os alunos fazem não vai te... Isso não existe. Eu fico muito, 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 eu fico possessa de braba com esses psiquiatras que dão medicação sem encaminhar para um atendimento terapêutico, sem que haja alguma mudança de vida. Eu não tenho uma pílula mágica, não tenho Lexotan que dê conta de mudar o que está aqui dentro. Eu preciso mudar o que está aqui dentro. Então, eu preciso me reinventar com o que eu tenho. E a gente já vai chegar lá também. Vamos lá. Voltamos para a questão da Alice. Eu, em vez de tomar uma fluoxetina, em vez de tomar um Lexotan, de tomar uma medicação, eu preciso saber qual a direção para sair desse lugar que eu estou aqui. Como é que eu estou aqui agora? Para onde é que eu quero ir? Sabe? É isso que vai fazer mudança. A medicação pode ajudar? Sim. Em alguns casos, a medicação é imprescindível para que ela reorganize, me ajude a reorganizar a minha questão hormonal dentro do meu cérebro. Mas só isso não vai mudar. Só isso não vai mudar. Eu preciso estar bem comigo mesma. Eu preciso saber para onde que eu quero ir. Eu preciso ter um propósito. O que que eu quero, sabe? As pessoas entram numa repetição, num automático, como do videozinho lá do EZT. Todo mundo ali paradinho, jogando tudo igual, fazendo tudo igual, tudo do mesmo jeito. Eu não sou todo mundo. É aí uma premissa que a gente precisava pegar, né? Para não ser um pensamento limitante, né? Como dizem, crenças limitantes. Ah, nossa mãe dizia, tu não é todo mundo. Essa a gente tem que pegar. Eu não sou todo mundo. O que que eu quero para mim? Né? O que que eu penso para mim amanhã? É isso aqui que eu quero? Bom, hoje é isso que eu tenho, tá tudo certo, mas para onde que eu quero ir? O que que eu quero para depois? Então, ó, reescreva-se, republique-se, reinvente-se, transforme na melhor edição feita de você. Tu não tem como tirar a pessoa que tá aqui e fazer uma pessoa nova. Tu vai ter que te reinventar. Sabe? Tu vai fazer uma comida e tu abre a geladeira e tu tá esperando que tu queria um ingrediente que não tem. Aí tu pega o quê? Ah, então não vou fazer nada. Então senta e fica com fome. Não. O que que eu tenho? O que que eu vou fazer? Põe amor ali e faz o melhor. Uma coisa muito importante de estar muito ligado, ó, o botãozinho do on lá em cima. Quando alguém me fala alguma coisa, eu devo prestar atenção, tá? Cuidado, eu não estou dizendo aqui para tu prestar atenção naquela pessoa mal intencionada, nós vamos entrar lá nos relacionamentos tóxicos depois, né, que vem falar para te pôr para baixo, não é disso que eu estou falando. Mas se alguém me fala uma coisa, eu devo prestar atenção. Agora, quando muitas pessoas me falam a mesma coisa, eu preciso tomar uma atitude. A própria questão do vitimismo, a própria questão da Gabriela. Ah, ela é assim mesmo. Ela é assim mesmo. Ai, coitadinha. Ai, coitadinha. Até isso tem que servir para que eu modifique essas coisas. E não é para os outros. É para mim, tá? Uma coisa é dar escuta para fala maldosa, mas eu também não posso sempre achar que é fala maldosa, né? Eu preciso escutar, principalmente quando muitos estão falando a mesma coisa. Avaliar comportamentos. Assim como algumas roupas não te servem ou não te caem bem, tem comportamentos que não servem mais para um adulto. E aí a gente vê o adulto, às vezes, batendo boca com uma criança. Bater boca é comportamento de criança. Quando tu vê adulto batendo boca, professor discutindo, eu batendo boca com meu marido, batendo boca com os meus filhos, isso não vai funcionar. Se o outro tá alterado, está, espera só um pouquinho, espera aí um pouquinho, quando tu te acalmar, a gente vai voltar a conversar. Se é uma criança, vamos lá, te acalma, vamos voltar, acalmou, depois a gente conversa. E às vezes as pessoas precisam até de um tempo, não pode ser naquela hora. Mas tem comportamentos que são do adulto, são do adolescente, não são meus mais como adulto. Inclusive esse papel de vítima. Se eu sou um adulto, sou eu que estou no comando da minha vida. Eu trabalho muito com pessoas com deficiência, então uma das coisas que eu digo para eles é que eles precisam ter dinheiro, eles têm que trabalhar para ter dinheiro, porque quem não paga as suas contas não manda na sua vida, manda quem paga as contas. Eu sou adulto agora, sou eu que pago as minhas contas. Sou eu que comando a minha vida, sou eu que estou ali pilotando. Então eu preciso rever as minhas atitudes. É mais fácil dizer que a gente é assim por causa do outro, né? Em lugar de se queixar, cacarejar. Como é que eu cacarejo? Meu aniversário está muito perto. Não esqueça, por favor. Você
não vai esquecer meus presentes? Se você esquecer, não tem problema, eu te lembro. Isso é cacarejar. Né? A Clarice Leal, uma palestrante, ela diz assim, ó, que ovo de galinha vende porque a galinha cacareja. O ovo de pato é maior, é mais nutritivo e não vende porque o pato fica quietinho. Ela usa essa metáfora ali. Então, assim, ó, a gente precisa cacarejar, a gente precisa se questionar, porque esqueceram do meu aniversário. Ah, porque não me deu nada. Ah, porque não sei. Não, não se queixa, sabe? Vai atrás de mudar o que tu quer. Vai atrás de fazer o que tu quer, sabe? Combina com o outro, mostra o que tu quer, porque senão tu vai ficar só na queixa, tu vai ficar te queixando com o que o outro faz e que o outro não deu conta do que tu queria. Então, assim, bem importante, sabe, que se veja o que se quer e que alerte o outro sobre isso, certo, pessoal? Cacarejar. Nossa, ai, tu sabe que, ó, meu aniversário é semana que vem. Tô pensando, o que a gente podia fazer? Ah, ó, vou avisando aí, ó, quem quiser me dar presente, por favor, tal coisa, sabe? Alerta. Mas eu não tô falando só disso. Eu tô falando de todas as coisas da vida diária. Tá? Então, ao invés de se queixar, cacarejar. Cultive pequenos prazeres. Gente, muito importante eu cultivar pequenos prazeres. Ah, porque eu queria viajar, mas eu não posso viajar, porque eu não tenho dinheiro, porque eu não tenho tempo. Bom, enquanto aquela viagem maior não vem, vamos pegar coisinha pequena, sabe? Dá um passeio pela cidade, dá uma volta, dá uma caminhada, vai na praça, vai fazer outra... Ah, porque eu queria ir lá conhecer a Orla do Guaíba, a Orla do... Enquanto não tem, vai na praça da cidade, vai fazer outras coisas, mas vai com prazer. Mas te organiza para fazer o outro que tu quer. Também tem isso. Se queixar e ficar sentado também não adianta. Né? O que eu estou fazendo para conseguir ir lá visitar? Eu quero viajar para o Nordeste. O que eu estou fazendo para conquistar essa viagem para o Nordeste? Né? Como é que eu vou fazer? Ficar sentado? Me queixando? Não. Cultive pequenos prazeres. E coisas muito pequenas. Assistir uma série do Netflix... Ter o seu momento em determinado dia. Ter aquele dia em que tu larga tudo e que tu cuida de ti. Sabe? Eu vejo as pessoas, por exemplo, mulheres indo no salão de beleza e brigando no salão e achando que tá demorado. Gente, tu vai no salão, tu vai cuidar de ti. Como diz a Bia Silas, eu acho que tem no Instagram, que ela diz que isso, não, isso é investimento. Ela debocha do marido. Eu fui fazer um investimento, ele achou ruim que eu tô no salão. Mas quando eu venho no salão, é investimento. E é isso, gente, é um investimento. É um momento meu, um momento de prazer meu. Não é um momento para ser estresse. Então, assim, está indo para os lugares estressados, tem alguma coisa que está errada. São lugares de prazer. Cultiva coisas pequenininhas, tá? Fazer um tricô, fazer uma aula de zumba. Coisas pequenas que vão te dar prazer. Tem amigos. Gente, vocês querem lugar mais propício para ter amigos do que a escola? Na escola se formam amizades de uma vida, tanto na escola da gente enquanto aluno, quanto na escola enquanto professor. Nossa, eu passei 35 anos dentro de escola e eu tenho amigos que, imagina, há mais de 35 anos, uma das minhas amigas, irmãs, eu conheci dentro da escola, que eu digo que nós somos irmãs de outra encarnação. Então, tem amigos. Amigos são extremamente importantes. Eles, muitas vezes, nos amparam muito mais do que a família. Cultive esses amigos. Tenha um amante. Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo. Aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco. Que é um amigão pra quem já tá... Calma, gente. Não é desse amante que eu tô falando. Tô falando de eu ter algo que me apaixone. Todo mundo precisa de algo que apaixone. Todo mundo precisa de algo que lhe faça bem. Todo mundo precisa de algo que lhe dê prazer. Todo mundo precisa de algo que lhe empolgue. Algo que lhe empolgue, algo que lhe traga vontade de acordar de manhã. Sabe? Aí pode ser aula de zumba, pode ser, tem gente que vai para o crossfit, tem gente que vai caminhar, tem gente que faz artesanato,
mas tem que ser algo que te empolgue de fato. Aquela professora do EVA, sabe? Eu fui muito professora do EVA no meu tempo, não era o EVA no meu tempo, era o glitter, né? A purpurina e o glitter, eu era chamada tia da purpurina. É algo que essa professora provavelmente tem muito menos problema do que o professor que não consegue ter essa habilidade. Não que as pessoas tenham que ter essa habilidade, não estou falando, as pessoas são diferentes, vai buscar outra coisa, tu não precisa ser aquela que gosta de trabalhar com EVA, aquela que gosta de trabalhos manuais. Mas ache algo no teu fazer diário que te dê prazer, que te faça sentir bem. Pode ser até a questão do fazer a unha. É religioso este dia, neste horário, é o meu momento, sabe? Eu preciso ter algo que me empolgue. É muito importante isso. Pode ser num pequeno prazer, mas pode ser em coisas, né, um pouco maiores, como eu estou dizendo para vocês, de se buscar uma aula de dança, uma aula de zumba, um grupo de amigas, aquele grupo de amigas que vai se encontrar para tomar um chopinho, que vai se encontrar para tomar um chá. Eu não falo de chá, porque as minhas amigas estavam nesse tempo. Ai, vamos no shopping tomar um chá. Eu digo, eu tomar chá? Por favor. Vamos tomar um chope de noite. Tudo bem, cada um dentro do seu jeito. Mas tenha esse momento, né, seu consigo mesmo. Isso é ter um amante. Que seja um momento meu e que seja sagrado. Né? Porque para o amante, todo mundo se dedica. Todo mundo se queixa disso, né? Que amante é muito mais visto do que a... Como é que é? A matriz, como chamam, né? Então, tenha algo que te apaixone. Muito cuidado com relacionamentos tóxicos, né? Gente, dentro da escola tá cheio também, né? Na vida da gente também, não é só na escola, é na vida. O que, que é um relacionamento tóxico? Algo que te intoxica, que te envenena. E às vezes é de uma forma tão veladinha, tão veladinha, tão veladinha, que a gente não consegue nem se dar conta de que tá intoxicado, sabe? Ai, não, o próprio a questão do coitadinho. Ai, coitadinho, ai, coitadinho, eu tenho uma pena de ti. Gente, quem tem pena de ti não é teu amigo. O teu amigo vai fazer tu sair desse lugar de pena, sabe? Então, assim, ó, o relacionamento que fica assim, ai, tadinha, pobrezinha, ou aquela pessoa que tá sempre te pondo para baixo. Ah, te disse que não dá mesmo. Tu não dá mesmo, tu não tem jeito. Também é um relacionamento tóxico. Uma coisa é isso de vez em quando, tá? De vez em quando a gente diz, pô, mas tu também, né? Ou de vez em quando, ah, não sei o que fazer, tô com pena de ti. É diferente de algo que acontece dioturnamente, que acontece diariamente, que acontece o tempo todo. Cuidado com isso. Cuidado para tu também não ser o coadjuvante, né? Que chama o protagonista, é o intoxicado. O tóxico é o coadjuvante, é isso, não é quem está intoxicando. Né? Muito cuidado para tu não ser o tóxico. Relacionamentos têm que ser saudáveis. A gente tem que estar com as pessoas porque é bom estar com as pessoas. Não porque a gente tem pena ou não porque eu quero que sintam pena. Isso é tóxico. É mal, não é legal. Certo, pessoal? Então, assim, ó, muito cuidado, presta atenção. Uma coisa que eu sempre digo, assim, ó, não importa o que fizeram com você. Essa frase é do Jean-Paul Sartre. O que importa é o que você faz com aquilo que fizeram com você. Nós vamos voltar lá para o modo repetição. Repete, repete, repete. O que é que fizeram comigo? Eu repito, eu repito, eu repito. O que é que fizeram? Instalaram em mim crença limitante. Tu é, tu é, tu é. Gente, ninguém é. Nós somos muito mutáveis, nós somos muito temporários, inclusive nesse planeta. Né? Nós somos temporários, nós temos uma passagem por aqui. Todo mundo tem, independente de religião que acredite, todo mundo sabe que ninguém fica aqui para semente. Tudo vai passar um tempo. Todo mundo tem seu tempo. Agora, o que vão fazer comigo ao longo da caminhada não é o que importa. O que importa é o que eu vou fazer com isso que aconteceu. Eu vou entrar no papel de vítima, eu vou entrar no papel da Gabriela, eu vou entrar no modo automático e deixo as coisas passarem. Então, esse não é o caminho. Eu preciso olhar para mim assim. Gente feliz não se incomoda com pouco. É
eu acho que a felicidade não vem só. Os meus amigos eu escolho, são sócios da alegria que eu gosto de levar. Gente feliz não se incomoda com os outros, cada um tem sua maneira de existir. Se cuide para não ficar amargurado, não seja o tipo que reclama e fica sentado. Não seja o tipo que reclama e fica sentado. Reclamar é clamar várias vezes, é reclamar, é dizer de novo, é falar novamente. Então, não reclama, muda. Se tu não gostou do que fizeram contigo, olha para dentro de ti e é isso que tu vai mudar. É isso que tu vai fazer diferente. O que, que eu quero para mim? Eu quero isso que estão dizendo? Eu quero isso que fizeram? Qual é o resultado que eu quero? Né? Respeitando a religião de cada um, tem uma frase do Chico Xavier, que eu amo de paixão também, que diz assim, ó. Ninguém pode voltar atrás e fazer um novo começo, mas eu posso fazer um novo fim. Eu posso mudar o final, eu sou o protagonista, eu sou o motorista da minha vida, sou eu que conduzo a minha vida, eu sou o adulto agora. Né? Quando eu sou criança, os outros estão me dizendo, mas agora eu sou o adulto. Agora, tudo que eu faço no automático é problema meu. Se eu não cuido da minha alimentação, se eu não faço uma atividade física... Eu posso ser fruto daquilo que foi construído, mas eu sigo fazendo por escolha minha. É, não é fácil? Não, não é fácil. Mas assim que a gente tem que começar a pensar. Gente feliz não se incomoda com pouco. O que fizeram, eu não posso deixar. Eu posso ver o que, que eu quero e parar de reclamar e de ficar sentado. Eu preciso agir. Muito importante, seja feliz no trabalho, isso pode salvar a sua vida. Gente, isso aconteceu comigo. Eu estava num trabalho, uma certa época, eu saí convulsionando. Eu achei que eu estava ficando surda, porque de vez em quando as pessoas estavam falando e eu dizia, hã? Até que eu tive um outro episódio, fui parar no pronto-socorro, e disso fui parar no neurologista, fui fazer um eletro, e o meu eletro fazia assim, meu eletroencefalograma. O médico disse assim, a senhora tem desmaiado? Nunca desmaiei na minha vida. Eu estava tendo microconvulsões geradas pelo estresse. Então, pessoal, se eu não estou feliz no trabalho, eu preciso mudar alguma coisa. Mudar de local, e às vezes me dá conta assim, que se só mudar de local vai ajudar, se vai adiantar. Porque além de eu não estar feliz lá, eu vou infernizar quem estiver em volta. Porque a pessoa que está infeliz no trabalho, gente, é que nem manteiga rançosa. No que tu puser vai ficar com gosto de ranço, sabe? Então, assim, ó. Eu preciso ser feliz no meu trabalho. Se eu não estou feliz, eu tenho que revisar. E eu não tenho o direito de ser infeliz no meu trabalho e rançar com a vida de todo mundo. Isso salva a vida da gente. Seja feliz. Busque o teu lugar de ser feliz. E vou dizer que nessa ocasião foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Eu larguei um trabalho onde eu tinha um salário bem fixo. E as pessoas dizem, mas tu é louca? Eu disse, gente, eu quero dinheiro para gastar comigo. Eu não quero dinheiro para gastar com o médico. Né? Que bom que eu tenha dinheiro para pagar o médico, mas eu quero ser saudável, eu quero estar bem, eu quero estar feliz. E sim, às vezes tu tem que fazer mudanças. Então, assim, ó, às vezes as mudanças são pequenas, né? E se eu não tenho possibilidade de mudar esse trabalho, eu vou ter que ver um jeito de chegar na resiliência, porque eu tenho que me dar conta o quê? Que sempre tem queijo de graça na ratoeira, mas lá os ratos não são felizes. Essa coisa de que existe um lugar... Tá? Onde tudo é maravilha, não existe um trabalho, não existe um lugar, não existe um relacionamento só de maravilha, né? Lá os ratos não são felizes, porque eles vão comer o queijo sempre pensando que alguém vai matar, que a ratoeira vai se armar e foi-se, né? Então não existe almoço grátis, todos os lugares tem que haver troca, tem que ter uma troca, se eu estou nesse lugar, o que que eu vou dar, porque o que que eu vou receber? Tá? Eu preciso achar uma forma ou de ser feliz onde eu estou, ou de então buscar o meu lugar de ser feliz. Ó, acontece de eu não cair na ratoeira e a ratoeira então acabar me matando. Bem importante, ó, perdoar e dar paz a si mesmo. Quando a pessoa é rancorosa, rancorosa começa igual a ranço, né? Gente, eu não perdoo o outro porque eu sou bonzinho, porque eu sou queridinha. Eu tenho que perdoar porque eu me alivio. Perdoar o outro não é deixar o outro ficar aprontando para mim, não. É disso que eu estou falando. Até porque o humano tem memória e o humano não vai esquecer.
mas é ressignificar isso e deixar, não permitir mais que isso me incomode, tá? O outro me fez errado, volta lá para a fase do Jean-Paul Sartre. O que ele fez comigo não pode estar comandando a minha vida o tempo todo. Então, perdoa, pensa, poxa, é dele, deixa lá. Tu vai dar paz para ti mesmo, esquece. Muitas vezes a gente está tão ligado na brabeza com o que o outro fez na gente, o outro nem lembra ou nem se deu conta, muitas vezes, do que fez para a gente, né? E a gente está ali naquele ranço, intoxicando o fígado. A raiva é exatamente a mesma coisa do que eu dar veneno para o outro, tomar veneno querendo que o outro morra. A raiva é isso, ela é tóxica, né? É como eu tomar veneno querendo que aquela pessoa que me fez mal morra. Quem vai morrer sou eu. Eu preciso perdoar para que eu tenha paz e eu consiga seguir adiante e não permita mais que aquilo que essa pessoa fez para mim siga comandando a minha vida. Deixa passar, manda adiante. Use o poder mágico dos humanos. Eu sempre digo que é a resiliência. A resiliência é um poder mágico que o humano não se dá conta. Às vezes fica ali naquele ranço, ah, porque não dá, porque isso, porque aquilo. Porque não. Gente, eu tenho que fazer o melhor com o que eu tenho, sabe? Eu fico lá imaginando, ah, porque eu queria... E muitas vezes, inclusive, olhando para a vida do outro. Ah, porque olha como é que o fulano faz. Olha, bom, talvez seja legal até olhar como é que o fulano faz para aprender com ele. Mas ficar só nessa coisa de invejar o que o outro tem? Não. O que que eu tenho? Com o que que eu vou lidar agora? E vamos lá. Bom, hoje é esse trabalho que eu tenho. O que que eu vou fazer para dar o meu melhor aqui? Não significa que eu vá ficar sentada. Eu posso ir procurar outra coisa para fazer. E uma delas, daqui a pouco, é buscar uma formação. Hoje, gente, tem muita formação a nível acessível. Tem muita formação, inclusive, gratuita. A gente tem vários sistemas. Aí eu vi o pessoal falando ali no Tchacoli, né? De formações que vão ser gratuitas. Eu tenho que querer isso. Isso é resiliência. Eu buscar aquilo que eu tenho dentro de mim para transformar aquilo que eu não tô, que está me incomodando. Isso é resiliência, sabe? Eu usar o que eu tenho para me melhorar e para superar o momento que eu estou vivendo. Certo? E aí eu gosto dessa musiquinha aqui. Por fora parece que eu tô bem, por fora parece tá legal. Mas se você me perguntar como eu tô por dentro eu tô sensacional. Ah. É isso aí, gente. Não tem outra coisa para fazer. Se eu ficar me enchendo de ranço, me enchendo de raiva, me enchendo de babeza, não vai servir. Agora, se eu consigo mudar, se eu consigo ser resiliente, se eu consigo pegar o que eu tenho de bom e trazer para fora, vai mudar. Vocês podem ter certeza. Volto para o exemplo da comida. Abri a geladeira e o que eu queria comer não tá ali, tá. Como que eu vou matar minha fome nesse momento? Nesse momento eu tenho isso? Bom, então vamos lá, vamos dar jeito. Como é que eu vou me organizar para amanhã ter o que eu quero? Pode ser simplesmente um fato de ir ao mercado? Pode, mas às vezes não é só isso, né? Às vezes eu preciso, quem sabe, adquirir outras capacidades primeiro para conseguir fazer aquilo que eu quero. Então, resiliência, poder mágico do humano. Outra coisa, as pessoas ficam esperando aquele dia em que tudo vai mudar. Gente, o melhor dia da sua vida vai começar como outro qualquer. Simplesmente, de repente, vai acontecer. E talvez o melhor dia da minha vida pode estar sendo hoje e eu não estou me dando conta. Eu estou esperando por algo que seja, que toque em sinos, sabe? E não é assim. Eu preciso olhar, saber até o que, que eu quero para saber qual é o melhor dia da minha vida. Às vezes eu nem sei o que eu quero, como é que eu vou saber se é o melhor dia da minha vida? Volta lá para Alice. Para onde eu quero ir? Para saber se não é, daqui a pouco, hoje, o melhor dia da minha vida. Não confunda mudanças com perdas. As pessoas acham que mudar é perder. Muitas vezes é preciso mudar para ganhar. Às vezes eu tiro uma coisa para poder colocar outra no lugar. Sabe? É que nem guarda-roupa de mulher. Guarda-roupa de mulher é aquilo. Vai comprando, vai comprando, vai comprando, vai comprando, vai comprando. Daqui a pouco tu não tem onde guardar. O que era para ser bom vira um problema. Não, para entrar uma coisa, tira outra. Para que um espaço possa ser preenchido, ele primeiro precisa esvaziar. Então, às vezes, eu tenho que tirar alguma coisa para colocar outra no lugar. Isso é mudança. É mudança produtiva. E é a mudança que vai fazer com que amanhã eu acorde diferente. E assim, gente, o mais importante de tudo. Põe amor em tudo que fizer. Tudo, seja lá o que for. Quando eu faço com amor, pode até dar errado. Mas minimiza.
Claro, não justificando, ele disse, ah, eu fiz com tanto amor. Não, não é disso que eu estou falando. Eu estou falando de fato fazer porque eu acho que é o melhor a fazer. Quando a gente faz com amor, a gente faz porque acha que é o certo, tá? Então, é diferente daquela maldadezinha, sabe, disfarçadinha, que também tem muito por aí. Não, é amor de fato, assim. Como é que eu vou fazer para que dê certo? As coisas vão se modificar. E eu vou deixar vocês com um videozinho agora, um momentinho, que ele fala justamente dessa questão de daqui a pouco eu também, de vez em quando, ter que me desligar. Eu vou falar de colocar o mundo no mudo. De vez em quando a gente precisa. Coloca o mundo no mudo. Escute o seu coração, que ele vai te guiar. Abra seus braços e deixa o amor te levar. Felicidade no fundo é só uma reação. E você vai perceber, tudo que você pensar vai voltar pra você. Leve contigo o amor por onde você for. Então viva o amor, celebre o amor, espalhe amor por onde você for. Felicidade às vezes é só uma reação, pessoal. Essa frase é muito forte nessa música. Gente, felicidade no fundo é só uma reação. Seja feliz com o que você tem, se desconecta do mundo de vez em quando e se liga em ti mesma. Olha para dentro de ti, tá? Assim, ó, muda. A frase é do Gabriel Pensador: muda que quando a gente muda, o mundo muda com a gente. A gente muda o mundo na mudança da mente. E quando a mente muda, a gente anda para frente. E quando a gente manda, ninguém manda na gente. Então, assim, ó, um retorno com muitas mudanças e bênçãos para todos nós. Que 2022 consiga trazer para nós vários prazeres que a gente não conseguiu nos outros, mas que a gente consiga alimentar todas essas coisas que a pandemia também trouxe para a gente, de valorizar coisas bem menores, né? Quando a gente se deu conta que a gente precisou ficar trancado dentro de casa, a gente passou a valorizar coisas que a gente, então, com a liberdade que tinha, não se dava conta. Que essas cresçam e que, mais do que nunca, a gente consiga
se melhorar enquanto ser humano para conseguir também modificar a vida desses seres que estão nas nossas mãos como professores. Certo, pessoal? Ah, meus contatos aqui, ó, tá? Eu tenho uma empresa chama Incluir, tá lá no Facebook, meu Facebook Sandra Bueno, tá? Eu tenho o Facebook da Incluir também, e no Instagram, sandra.bueno.incluir. Vou deixar todos esses contatos com a secretaria, se alguém quiser me mandar o WhatsApp, tá ali, né, o meu celular e o WhatsApp. Às vezes eu não consigo responder na hora, mas estou à disposição de vocês também, e fico à disposição agora para perguntas. Vamos voltar aqui. Isso, consegui parar de compartilhar. Interromper compartilhamento. Isso, voltei. Espero. Ah, passei do tempo, né? Vamos lá. Não estou te escutando, Ione. Ah, agora sim, hoje. Sandra, nós te agradecemos em nome da Secretaria Municipal de Educação pelas tuas palavras que mexeram com a gente, que nós observamos as manifestações aí das colegas, né, endossando as tuas palavras, todo esse teu conhecimento, essa tua experiência, né? Eu acho que nesse momento de início, assim, vai nos fortalecer, certamente vai nos fazer repensar, né, o nosso passado e fazer um novo começo. Então, valeu a pena os comentários, a participação no chat das colegas. Eu não vou ler todos e não vou citar assim, mas de maneira geral eu quero te dizer que foram muito positivos, foram muito positivos todos os comentários. Que bom, que bom. Fico feliz. Fico muito feliz. Estou à disposição de vocês, tá, Ione? Qualquer pergunta, qualquer coisa, não sei, eu acho que vão abrir para perguntas agora, não sei se tem tempo ainda. Eu estou à disposição de vocês. Tá certo. Eu penso que o pessoal ficou ali com os teus contatos, né? Uhum. Então, pode passar diretamente para ti. Temos agora, nesse momento, a participação do professor Dr. Josenir Boita, que está já nos aguardando. O professor da UFSM, ele traz a divulgação no curso de especialização no ensino de ciências, com ênfase em física, química ou matemática, né? Então, a palavra está à disposição, professor Josenir. Só uma coisinha, Ione, antes de eu sair. Eu vou deixar esse material todo com a prefeitura, tá? Eu até já mandei para o Maruí, eu posso ver outro e-mail para mandar. E vocês podem disponibilizar para os professores sem nenhum problema toda a apresentação, tá? Eu quero mais é que siga adiante, ok? Que ela bom, é de vocês. Muito obrigada, Sandra. Eu que agradeço. Então, vamos lá. Bom dia a todos. Tá? Um dia de formação que vocês têm. Né? Eu pude acompanhar um pouco o final dessa apresentação e ela foi bem interessante, acredito eu. Então, hoje eu estou aqui, né? A gente vem conversando com a Secretaria Municipal de Educação já há algum tempo, em relação a uma especialização, ou seja, uma pós-graduação lato sensu, no ensino de ciências com ênfase em física, química ou matemática. Então, aproveitando um pouco o gancho da palestrante anterior, né, bem aquilo que ela fala, a gente muitas vezes tem que se reinventar, né, tem que correr atrás, e formação nunca é demais, né? Então, conhecimento nunca é demais. Eu vou falar um pouco aqui desse curso, e no final a gente vai deixar um link para vocês responderem, um link de demanda de interesse, né? Com 3 ou 4 perguntinhas em relação a essa pós-graduação. Então, lá em 2016, né, a gente fez uma demanda local aqui, e também um pouco mais ampla, né, no estado, em relação à possibilidade, né, como é que anda o ensino de ciências, né, no ensino fundamental e médio, principalmente no ensino fundamental. E aí, a gente fez algumas formações e algumas demandas e viu e percebeu que
nosso estado aqui, ele possui muitas pessoas, né, lecionando essas áreas de física, química ou matemática, física e química entrando dentro do oitavo e nono ano do ensino fundamental, através, né, da disciplina de ciências. A gente viu muitas pessoas trabalhando fora de sua área de formação. Então, lembrando disso, né, e verificando tudo isso, a gente acabou criando uma especialização aqui no ano de 2017, na qual ela nunca veio a rodar. Ela é uma especialização no formato IAB, ofertada por polos UAB. Então, o que que nós estamos agora, né, tentando fazer com que ela entre em funcionamento? Ela só poderia funcionar antes através de recursos da CAPES, né? Então, a CAPES, como todo mundo talvez saiba, e se não sabe, ela está meio capenga, assim, dá para se dizer, ou seja, nunca mais saiu editais para o custeio dessas pós-graduações pelo Brasil. Então, a UFSM, de modo geral, né, o ano passado, no final do ano, em dezembro, acabou aprovando uma resolução interna, na qual nos permite expandir essa pós-graduação tanto para o poder público quanto o poder privado, sem depender mais, por exemplo, da CAPES. E aí é que a gente decidiu ir atrás de parcerias, né, tanto públicas quanto privadas, para tentar desenvolver, ou seja, oferecer essa pós-graduação através das universidades abertas no Brasil. E Cachoeira do Sul, por a gente ser daqui e ter desenvolvido o curso aqui, foi o primeiro polo, né, a ser procurado. O que que acontece? O que que trata esse curso de pós-graduação? Ele habilita a pessoa a ser especialista, por exemplo, em física, química ou matemática. Ela vai escolher, ao longo dos 2 anos, por exemplo, lá no final, no último ano, em qual área ele quer migrar. Ah, eu quero me formar, por exemplo, em ser especialista na área de física. Eu sou formado em biologia. No entanto, eu estou dando aula lá de ciências, mas eu quero um aprofundamento a mais na área da física, ou na área da química, ou até mesmo, né, a matemática. Aí não tem, por exemplo, série para começar a partir do primeiro ano, ou ensino, vocês trabalham com educação infantil, né, também acaba alcançando esse público aí. Então, é um curso que vem a dar esse suporte, que a gente notou muitas pessoas fora de sua área. Na disciplina, ou seja, essa área, ela sempre foi oferecida, né? Nas escolas nunca deixaram de ministrar essas cadeiras, essas disciplinas em si. Mas, no entanto, em muitos casos, a gente vê por aí professores de outras áreas. E isso acaba gerando, no final, um problema de aprendizado que está aí na nossa frente, né? A gente acaba vendo. Por que que eu falo isso, né? Muitas vezes a gente até recebe alunos aqui que vêm fazer engenharia, que têm os conhecimentos básicos, tanto de matemática, física e química, bem a desejar. E isso é um reflexo, né? Não só do ensino fundamental, mas do médio também, e talvez, por grande parte, em função da não formação desses professores. Então, a gente tentou criar esse curso, está querendo disponibilizar ele agora, aqui na cidade de Cachoeira do Sul, através do Polo UAB, né, para que venha a se ter um ensino mais qualidade nessas áreas, né, da ciência, que elas não deixam de ser uma área um pouco dura, a física, a química e a matemática. Então, por isso que a gente decidiu, né, em parceria aí com a prefeitura, usar esse espaço aqui que vocês encontram em reunião para tentar fomentar, né, um pouco desse curso aí, porque provavelmente ele, se vir a rodar, né, ele vai ser ofertado principalmente para quem é fora de sua área de formação e quer se especializar em uma outra e está dentro de sala de aula. Então, ou nada impede também o professor que é da área, por exemplo, ah, eu sou formado em matemática e eu quero expandir meu conhecimento para a área de física, de química, pode fazer. Como é que funcionaria esse curso, né? São
2 anos, né? Especialização de 2 anos. Um ano ele vê cadeiras em comum nas 3 áreas, física, química e matemática. E no último ano ele migra. Ah, eu quero migrar para física, para matemática ou para química. Ele vai poder escolher. O que que a gente trabalha, por exemplo, na área de, em cada uma das áreas? A física, por exemplo, que é a minha área. A gente trabalha muito com construção de material, de experimentos com materiais alternativos. É uma demanda que os alunos têm, né, precisam. É uma demanda que as escolas muitas vezes não abarcam, porque não tem aquele espaço físico de laboratório para fazer. Então, a gente acaba usando a própria sala de aula para desenvolver esses materiais, esses experimentos com materiais alternativos. O mesmo, ele se enquadra também a química e a matemática, por exemplo, ela pode trabalhar muito com o uso de softwares livres, né, para com os professores. Então, essa é a ideia, assim, geral do curso, né? Está oferecendo principalmente para quem está em sala de aula e seja fora de sua área de formação e queira expandir os seus horizontes. Como a palestrante anterior falou, né, a gente não pode nunca parar de ir atrás de conhecimento. Então, esse é um curso que, a nível do UFSM, ele é único, né? Só nós temos uma possibilidade de formação nas 3 áreas. Ou você vai achar a graduação, né, só em física, ou só em química, ou só em matemática. Ou aí, pós-graduações, como mestrado e doutorado em cada uma dessas áreas. Uma especialização assim, nós acredito que sejamos os pioneiros aqui na região. Então, é bem interessante, né, esse comentário que vocês nos possibilitaram estar fazendo aqui. E, se eu não me engano, vai ter um link, não sei se foi deixado aí, acho que vai ser aplicado. Acho que ele está aqui nos comentários, né? Não sei se o pessoal colocou isso, que é um preenchimento só para a gente ter uma ideia, né, de como que é essa demanda. Talvez vocês, provavelmente os professores da manhã, até pelo que eu fui informado, são mais relacionados à educação infantil, né? Então, mas não há problema, daqui a pouco nós temos ali um profissional que é pedagogo, mas ele tem a vontade de trabalhar lá com ciências no 8º ano, por exemplo, e 9º ano, ou até mesmo matemática. Nada impede dele vir a querer cursar o curso e pode estar fazendo sim. Basta você ter a graduação, né, em alguma área de conhecimento, alguma licenciatura, posso dizer assim, você também está apto a poder realizar esse curso. Mas eu não tenho os requisitos mínimos, né, para estar desenvolvendo essa pós-graduação. Não precisa. O curso ele é bem dinâmico. Ele é um curso que a gente até faz uma busca, né, inicial para essas pessoas, porque a gente imagina que elas são fora de sua área. Então, a gente não pode chegar cobrando um conhecimento prévio que ele deveria ter. Então, isso tudo é trabalhado dentro do curso, né, de forma a suprir essa possível demanda, né, os professores venham a sentir. Então, é um curso bem, bem didático, bem interessante, né? Que agora, em termos legais, a gente pode estar levando ele para fora do âmbito CAPES, né? Então, por isso a gente decidiu fazer isso o quanto antes. Acho que a minha fala é isso, né? Não sei se alguém tem algum questionamento, alguma dúvida a se perguntar. Ione? É contigo aí. Agradecemos a participação do professor Jusenir pela divulgação, pois essa proposta de formação ela contribui com o que é previsto nas metas 15 e 16 do nosso Plano Municipal de Educação, né, que prevê possibilidades de capacitação e especialização para os nossos professores. Acreditamos que certamente despertará interesse dos colegas, porque sabemos da carência de pessoal nestas áreas. Então, muito obrigada, professor Jusenir. Neste momento, então, encerramos as nossas atividades da manhã e desejamos a todos um feliz e abençoado retorno às atividades escolares. E tenham todos um bom dia.